Let's talk about all the dreams ahead. What lies behind is an unknown sentry, but we'll take down the walls instead. Bar the gates and build a fortress. The ice is slowly melting now. When you're drowning, call for ice. Take her hand and hold it tight. Hey ho, come on now, we don't want. Talk about all the dreams ahead. What lies behind is an unknown sentry, but we'll take down the walls instead. Hey ho, come on now, we don't know what to do. Hey ho, come on now, we'll give you a clue. There's a big wind blowing, a black river flowing, biting all the hatches, we're counting on you. Você quer o quê? Domínio? Orégano. R$0,75. Tá barato. Leva dois? R$0,79. R$0,89 no varejo. Tá barato. Domínio, louro.
piquenique tá 89 centavos. Eu não tá tomando direito, né? Tá com preço bom, né? Pra lá tudo. Pega a pau. É, obrigado. Tô aqui. Tem. Tem. Esse cupom é assim, de compra. O melhor cupom é aqui, ó. Aqui é o que você está dando. É porque tem 46 só. Vai levar? Você comprou quantos? 4? Leva já 4 no mês que vem? Não sei, mas eu vou pegar. Mano. Eu vou querer. Esse aqui, essa aparece aonde? Hã? Esse aqui, essa aparece aonde, meu marido? Na antiga casa. Vou levar um, tá o mesmo valor? Leva um. E o Limpol, 1,69. Primeira casa. Compra? É bom. E leva um limpo também de coco. Deixa eu ver, esse aqui mais esse. E esse daqui com 40 só no banheiro. Um pouquinho desse, de festa negra. Tá R$1,99. Esse. 3, 4. Que arbolinha boa. Quer de pau? De queijo. Você come de queijo? Pega. O negócio que os atacadão aqui é muito alto, o preço, preço de serenidade.
Leite. Leite, isso não é oferta nenhuma. Leite, mel. Então é isso. Valida até o dia 19 de 10 de 2023. Valida bem que ninguém pode. Você não pode. Aqui, ó. Tem dela não. Não, pode pegar uma. Duas ou só uma? Só uma? 30 unidades. Levar isso aqui, ó. Italac, zero lactose integral. Por aqui tá 99 centavos. Quatro. Adorada. A UOL tá de R$20. R$20. Parece ser bom. Parece. A pó dela é grandão, mas aqui é bom. Porque essas outras eu tenho lá. Tá, R$20. Aqui, gente, então foi isso de grosso que a gente comprou dessa vez. Aí foi um arroz camil, que foi R$16,99. Um porvilho doce pra gente fazer tapioca, da marca do Zé. Foi R$6,29,99. Flocão de milho, desse Guará aqui, foi 3 pacotes, por R$1,59. Sal marimar, sal marinho refinado, foi R$1,69. Aí a gente comprou também uma batata palha, crocante dessa marca, foi R$10,99. Compramos a aveia aqui em flocos finos, a marca é Fruto da Terra, por R$7,29,99, tá na promoção, 500 gramas. Compramos essa farinha de trigo Primor, tava R$3,59. Esse milho de pipoca Dona Day tava R$2,99. Esse extrato tomate Bonari tava R$1,29, compramos 3. Milho dessa marca Fugina, a gente comprou 2, tava R$1,99. E os creme de leite, que hoje em dia tá tão caro, foi R$2,69. Compramos 3 da marca Piracanjuba. Aí compramos 2 óleos Vila Velha. Aí compramos 2, tava por R$7 cada um. Tava na promoção.
Aí a mistura láctea, é, da marca Triângulo, que é o, a gente chama aqui leite condensado, R$4,29. É, molho inglês, da marca Maratá, R$3,19. Arisco, estava R$2,99. E a gente comprou esses aqui, que são noz moscado, são os temperinhos. Noz moscado que estava R$2,69. Orégano tava 89 centavos, couve tava 99 centavos, o bicarbonato tava 1,49 e a folha de louro tava 1,99. Aí compramos também esse leite da marca aí também, leite em pó, tava 10,99. Essa coca com café tava 1,99 cada um, meu marido pegou dois. Esses 5 look que tava, cada um saiu apenas R$1,99. Aí compramos 4 piraquis. Eu tomei uma, aí ficou 3. Cada um saiu a R$1. Aí esse sazon aqui foi R$2,49, se eu não me engano. Ou foi R$3,99. Vou colocar aqui o valor certinho aqui do lado, tá? Aí compramos essas 3 torcidas aqui que tava R$1,29 cada uma. Compremos 2 waffles da marca Mix, é um de chocolate e outro de morango. Cada um saiu a R$1,79. Gente, uma coisa que tá tão cara hoje em dia é o leite. Compramos 4 leites que saiu por R$5,99. Tanto que o leite aumentou 1 litro de leite. Aí compramos esse Nutri Nectar. Por R$2,99, foi R$2,89. Eu vou conferir aqui certinho, vou colocar o preço pra vocês. Aí compramos de caju e de morango. Aí foi... compramos esse sabão em pó, marca assim, 1,6 kg. Tava R$3,99. Aí compramos essa marca aqui, que é IP, que é água sanitária, ou cândida, não sei como é que você chama. É... 2 litros por R$5,99. Aí compramos esses aqui, é o Comfort, que é o que a gente mais usa aqui em casa, que eu mais gosto, na verdade. É, tava R$14,99, ele tava na promoção refilzinho, a gente já tem a... só coloco no potinho dele. Aí eu comprei essa barra de sabão em pé também, pra lavar roupa, que eu gosto, por R$8,99. Compremos 4 sabão. 4 sabonetes, na verdade. Compramos 4 sabonetes aqui dessa marca Flow. Cada um saiu por R$1,29. E compramos essa outra aqui também. Essa aqui é de flor de maçã e framboesa. E esse aqui é ave de coco e alecrim. E compramos 4 dessa aqui e um desse somente. Aí compramos um álcool 70. Tá por R$5,49. Um contonete. Tava R$1,99. Compramos esse absorvente aqui pra mim, que é o Sim. Que é leve 32, pague 28. Eu só uso desse. Compramos essa esponja, que é da Esfrebon, que não risca. Tava por R$3,99. Aí compramos o pato. Que mês passado eu não comprei, porque não tinha, tinha acabado. Lá no mercado, aí esse mês eu comprei, que é o pato em gelo. Tava... R$9,99, tava na promoção. Aí compramos esse UAU aqui também, que é um multiuso, tava R$2,89. O cifre cremoso tava dessa fragrância aqui, que é laranja, que eu nunca tinha usado, gente. Tava R$9,99, se eu não me engano, também o preço dele. Aí compramos esse cifre aqui também, perfumador, muito cheiroso. Tava R$7,99, R$8,00. Aí compramos esse lixinho aqui pro banheiro, que tava R$12,99, que vem 40, contém 40 sacos. Aí compramos 2 detergentes, que é da Limpol, um de jabuticaba e um de coco. E compramos também um vinagre dessa marca Peixe. Tava